Tudo bom? Boa noite. Hoje a gente vai falar sobre saúde renal, sobre consumo de proteína. E eu trouxe aqui para vocês o Dr. Alexandre, que daqui a pouco ele deve estar entrando aqui, para a gente bater um papo sobre isso e sanar algumas dúvidas aí com relação à saúde renal. Vocês viram que eu coloquei hoje o desafio da dieta carnívora. Vai ser todo aqui via Instagram. Começa na segunda-feira e aí vai até a outra segunda. São 7 dias de dieta carnívora. Bem-vinda, ó. A Maria falou que é nova. Já entra no desafio aí, Maria. Eu não vi aqui ainda o doutor Alexandre. Deixa eu ver. Acho que ele tá. Talvez ele tenha entrado pelo computador, vai ter que ser pelo celular mesmo. Deixa eu avisar ele aqui pelo notebook. Que bom aí. Quem que vai participar do desafio? Já manda, já sobe aí que vai fazer. A Érica falando que é nova também. Que bom, tem bastante gente chegando. Quem chegou faz pouco tempo, confere o meu site, que já tem bastante informação lá sobre a dieta carnívora. Ó, o doutor Alexandre já tá aqui. Deixa eu ver se agora vai. Ixi, doutor, quando eu tento colocar você, ele aparece assim, não pode participar. Você tá pelo... acho que você pediu agora aqui, vamos ver. Gente, que estranho. Você aparece para mim que você não pode participar. Você tá pelo celular ou pelo computador? Quando eu vou te aceitar aqui, ó. Agora acho que vai. Agora vai. Tava aparecendo assim, não pode aceitar. Oi, agora deu. Olá, tudo bem? Boa Agora noite. sim, boa Bem, noite. tudo Tudo jóia. certo. Tá Vamos bom. esperar o pessoal mandar joinha aí. Vocês estão conseguindo ouvir o doutor bem, doutor Alexandre? Olá, pessoal. Dá sinal aí Para se tiver mim o tudo áudio bem, tá tá bom? bom. Beleza, vamos começar então. Primeiro, Alexandre, queria te agradecer. Por poder tomar um pouquinho do teu tempo aqui para você falar com os meus seguidores. Eles têm muitas dúvidas com relação ao consumo de carne, ao consumo de proteína, uma ideia de que de repente isso pode trazer algum problema futuro para os rins, né? E aí eu queria que você começasse se apresentando antes de a gente entrar nesse assunto. Ah, sim, ok. Pessoal, boa noite. Meu nome é Alexandre, tá? Eu sou médico formado pela UFMG, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Depois eu fiz residência de clínica médica no, na Fundação Hospitalar de Minas Gerais, Hospital João 23. E a seguir fui fazer nefrologia na Universidade Estadual Paulista, em Botucatu. Já tenho aí 18 anos de formado, trabalho atualmente com consultório, né, prevenção da doença renal e diálise peritoneal e hemodiálise, né? Essa é a minha atuação. É um Beleza, então vai prazer estar desde. aqui e falar de um tema que eu tenho estudado bastante aí no, posso dizer, nos últimos 2 anos, né? Tem despertado muito interesse em mim, nos meus pacientes. Eu percebo realmente que tem várias pessoas fazendo uma imersão com relação à alimentação e o impacto disso na saúde, né? E na doença também, né? Beleza, acho que deu para o pessoal pegar aí a tua formação, do conhecimento que tu tem. Vamos começar já, acho que do básico, né? Explicando para o pessoal qual que é a função mesmo dos rins, para que que eles servem no nosso organismo. Os rins, pessoal, são dois órgãos extremamente pequenos, assim, se comparados com órgãos como o fígado.
São dois órgãos de cerca de 12 centímetros no máximo, localizados na parte dorsal do organismo, um pouco abaixo ali das últimas costelas, né? E até por volta da quarta vértebra lombar. Eles recebem uma circulação muito intensa vindo do coração, cerca de 25% do sangue que sai do coração vai diretamente para os rins, né? E a função básica dos rins a gente pode dividir em torno de três, mais ou menos, que é a filtração, né, com a retirada de escórias aí do metabolismo, a eliminação de água, excesso de líquidos, controle de ácidos e bases, né, ou seja, o equilíbrio do pH, da acidez do sangue, né, e também a produção de hormônios, né, dos mais diversos, que a gente pode citar aí, a eritropoetina, que vai atuar na medula, e isso pode. Esse hormônio ele faz a produção do sangue, né, através das células vermelhas. E além disso, ele ajuda na produção da vitamina D, que vai controlar todo o metabolismo do cálcio, metabolismo ósseo, né, e alguns outros hormônios que são do sistema que a gente chama de renina-angiotensina, que vão fazer aí o controle do sódio, do volume corporal, da pressão arterial. Então é um órgão bem polivalente, vamos dizer assim, ele atua em diversas frentes, né? Maravilha. E assim, para uma pessoa que tá chegando na dieta carnívora ou não, como que ela sabe se os rins dela estão saudáveis? Assim, lógico que em exames a gente consegue chegar nesse resultado, mas para uma pessoa assim, não sabe se é uma dor que aparece, o que que leva alguém a procurar um nefrologista? E no dia a dia tem algo que eu devo observar, assim, tirando os exames que a gente faz de acompanhamento? Ah, sim. Essa é uma pergunta importante, né, Jade? Por quê? Porque a doença renal crônica é uma doença que ela pode ser silenciosa. Tá. Dependendo da velocidade que ela se estabelece, a pessoa pode chegar a ter perda de 90% do funcionamento sem nenhum sinal ou sintoma, né? Então, do ponto de vista de a pessoa saber que ela tem sintoma, problema renal, sem utilizar nenhum exame, é só se a instalação for mais abrupta ou mais intensa, mais acelerada, né? Nesse caso, a Tá. pessoa pode perceber elevação da pressão arterial, pode perceber inchaço, né, nas pernas, em volta dos olhos, a urina espumando, sangramento na urina. Tem algumas manifestações que são mais comuns aí de doença renal, tá? Agora, isso é a pessoa sem realização de exame. E quais exames que a pessoa pode fazer para saber como que está o funcionamento renal, tá? São basicamente dois exames que a gente utiliza, né? Claro que tem a medida da pressão arterial, que faz parte de um exame também, mas não é laboratorial. Mas exames laboratoriais têm a creatinina, que é uma escória da musculatura que o rim elimina. Então, o valor dela no sangue, se ele estiver acima da faixa de referência, pode ser que o paciente tenha uma disfunção renal, tenha uma Tá. dificuldade de eliminar aquela escória, né? E o outro exame importante para avaliar a função renal é o exame de urina rotina, também chamado de urina 1 ou EAS, que é aquele sumário de urina normal que muitas pessoas fazem para exame pré-admissional ou mesmo exames de rotina, né? Nesse exame, a presença de proteína, de sangue ou de alguns cilindros, que são uns elementos anormais que podem ser encontrados, eles devem chamar a atenção para a presença de doença renal, né? Então, através de exames, seriam esses dois, a creatinina Tá. e o exame de urina rotina. E esses exames são coisas que a gente deve fazer frequentemente, independente da dieta carnívora ou não? São exames de check-up, por exemplo, anuais? Qual que seria a periodicidade de a gente se preocupar com isso, de saber se os nossos rins estão funcionando bem? Existe um grupo de pessoas que é mais suscetível a doenças renais, né? Tá. Então, os pacientes que têm hipertensão arterial, obesidade, diabetes, idade maior que 65 anos,
pacientes que fazem uso de automedicação, pacientes que têm infecção urinária de repetição, pacientes que têm cálculos renais de repetição e pacientes com história familiar positiva para doença renal. Esses pacientes devem fazer a triagem para doença renal, tá? Devem fazer, assim, preferencialmente, né? Quando a gente fala em dieta carnívora, muitas vezes a gente está falando de pessoas com algum problema de saúde, não todos, né? Mas muitas vezes são algumas pessoas que têm já algum problema de saúde. Então, basicamente, todos os pacientes devem ser submetidos a uma triagem, né? Então, ou é um paciente que está muito obeso, ou um paciente hipertenso que já está com uma intolerância à glicose, uma resistência à insulina. Então, são pacientes que merecem fazer uma checagem da função renal. E aí, isso seria interessante fazer antes de começar a dieta e repetir depois? Como é que seria? Eu acredito que o melhor seja antes, mesmo porque é para a gente ver o impacto, né, e seguir para monitorar o ponto zero, né, antes da implementação da mudança e ao longo do tempo os benefícios que a gente for alcançando com a adaptação. Beleza. E aí você falou de dieta, eu queria saber qual é o impacto que a dieta tem na saúde renal, porque muito se fala da saúde do coração, né? Mas pouco se fala sobre a saúde renal, o impacto da dieta nos nossos rins. O que que atrapalha uma função renal adequada e o que que favorece, né? Que cuidados que a gente deveria ter em termos da dieta? Bom, a gente sabe que atualmente as doenças, a gente está vivendo aí uma pandemia de coronavírus, né? Mas a gente tem que tentar enxergar assim o cenário antes, né? E até o cenário agora durante, né? Quem que está morrendo? Quem são os pacientes que estão sucumbindo de coronavírus? São os pacientes que têm aí mais doenças crônicas, né? Aquelas que a gente chama de doenças crônicas não comunicáveis. Por exemplo, diabetes, hipertensão, obesidade, né? Então, esse cenário desse tipo de doenças crônicas, eles são uma fonte de complicações muito importantes para as pessoas. Por exemplo, a doença renal crônica, a prevalência dela na população mundial é em torno de 10% da população, tá? Além da doença renal crônica, a gente vai ver, a gente tem aumento de todas as doenças cardiovasculares, né, como AVC, derrame e infarto agudo do miocárdio, tá? Na doença renal crônica, quando a gente pega só esse grupo de pessoas, né, ou seja, 10% da população, a gente pega uma porcentagem menor deles aí, que são os pacientes que estão em estágio 5, né, que é o estágio mais avançado de perda da função renal. A gente fala que essas pessoas já perderam 85% do funcionamento e elas estão ali com menos de 15% ou 15 mililitros por minuto de taxa de filtração glomerular, tá? Que é um exame que a gente pode fazer ou calculando pela creatinina ou medindo através da urina de 24 horas, tá? Esse grupo de pacientes, então, que chegou ao estágio 5, é o estágio em que normalmente se inicia a hemodiálise, a diálise peritoneal, tá? E quando a gente vai avaliar esse grupo de pacientes hoje que fazem diálise, a gente vê que no Brasil é em torno de são 130 mil pacientes fazendo hemodiálise. Desse grupo, 75% a causa base da hemodiálise é diabetes e hipertensão. Em torno de 35% para diabetes, né? Em torno de 30% para hipertensão, mais ou menos no Brasil, né? Então a gente vê que o impacto dessas doenças, que são doenças que são extremamente relacionadas com a alimentação, né? Então, se a gente vai ver, principalmente quando a gente tem um paciente que precisa fazer uma mudança de hábito alimentar, precisa de emagrecer, né? São duas doenças que a gente consegue um controle muito rápido e um controle muito bom com aplicação de dieta, né? Então, controle de hipertensão, na grande maioria das vezes, principalmente se é aquela hipertensão relacionada a sobrepeso, né? E o diabetes,
que também quando o paciente emagrece, né, ele costuma ter um Ele controle reverte. muito grande, reverter, e grande parte, para não falar a maioria, para de usar medicamento, né? Então, assim, você me perguntou sobre o impacto da dieta, né? O impacto é total, né? Hoje eu falo para os pacientes que a base do tratamento é a dieta. A medicação ela tem que exercer um efeito complementar. Porque Certo. se a gente esperar o efeito de medicação, eu te pergunto, né, com toda sinceridade, você acredita que desses 130 mil pacientes, vai dar uns 90 mil pacientes que estão fazendo diálise por diabetes e hipertensão? Será que eles não tomavam remédio? Será que Com nenhum deles certeza tomaram remédio? tomaram Né? muitos, com Eles certeza. tomaram remédios a vida inteira, só que a maioria provavelmente não focou na mudança de estilo de vida, né? A gente pode até falar um pouco mais para frente, e a dieta, para mim, é um dos pilares dessas mudanças de estilo de vida, né? E aí, quando a Então. gente, sem te cortar, mas assim, quando a gente vai no médico, né, é comum a gente ouvir recomendações do tipo, se exercite, olha, tem que ter atenção com a sua dieta. Mas isso acaba sendo muito vago, né? Hoje, por exemplo, eu passei numa ginecologista e antes de eu falar que eu fazia dieta carnívora, ela falou, ah, você faz uma dieta saudável? Eu falei, mas o que é uma dieta saudável para você? Aí ela falou assim, ah, uma dieta em que come tudo com moderação, inclui frutas, vegetais, pouca carne vermelha, isso assim, assim. Então, quando a gente fala de dieta, eu queria ouvir de você qual que é a dieta que você acredita, e lógico, eu sempre digo que nem todo mundo precisa fazer uma dieta carnívora, mas em termos de dieta saudável, qual que seria a tua recomendação, assim, de grupos alimentares, de escolha de alimentos para os seus pacientes? Olha, eu recomendo a todos os pacientes hoje em dia, né, que parem de usar alimentos ultraprocessados e alimentos processados, né? E isso aí eu acho que é a primeira mudança. Isso aí é. No, e É não o é só o básico, né? paciente, não. Acho que o paciente, depois que ele faz essa mudança, ele tem que ser um multiplicador, ele tem que fazer isso na família dele, na casa dele, inclusive com as pessoas que não estão doentes, porque essa é a primeira mudança. Então, tentar usar comida de verdade, alimento de verdade, né? Coisa que você encontra na natureza, minimamente processado, né? Então, essa é a primeira mudança, tá? Em alguns casos, né? Então, aí a gente começa a tentar individualizar para cada paciente. Se o paciente tinha só um sobrepeso e às vezes uma redução de carboidrato refinado, ou então uma intervenção mais, vamos dizer assim, mais leve na dieta dele, a dieta não precisa deixar de ser totalmente ocidental, que a gente fala, mas assim, só dele Tá. cortar esse Já vai tanto de. melhorar. Ele já, alguns já melhoram bastante, já tem uma melhora assim significativa, né? Porém, a gente percebe que alguns pacientes, a gente conversa, faz um breve assim inquérito, né? Eu não sou nutricionista e não atuo como Sim. nutricionista, mas o que eu passei a fazer de mais ou menos 1 ano e meio para cá é conversar com o paciente sobre o hábito alimentar, o que que ele come e tal, né? E o que eu pude perceber é que muitos pacientes têm um consumo de farinha, né? De carboidrato muito excessivo, que é a base da dieta deles, né? Esses pacientes chegam a consumir mais ou menos em torno de 60, alguns até 70% de carboidrato, né? Então, esse tipo de paciente que está aí com hipertensão, obesidade, diabetes, alteração do colesterol, ácido úrico alto, aí vem uma gama de problemas que andam em conjunto, né? Aumentando o risco de doença renal, aumentando o risco de infarto e de derrame. Esse paciente, ele tem que não só retirar esses ultraprocessados, mas às vezes começar a reduzir a quantidade de carboidrato, né? E tem alguns pacientes, tá, que são aqueles pacientes assim que a gente olha e fala assim, puxa vida, né? Algum tempo atrás, a gente bateria o olho, assim, esse paciente vai ser muito difícil conseguir. Eu tenho visto na carnívora como uma possibilidade muito boa de ter uma perda de peso, né? E a gente escuta algumas outros relatos, né, sobre inclusive a reversão. Isso aí você vai ter muita propriedade para falar em doenças autoimunes, né? Porque Com certeza. com certeza você já recebeu vários relatos aí
de pacientes inflamados com autoimunidade e tal, que começaram uma dieta que a gente você tira tudo e vai comer Que só estava produto de inflamando. origem animal, né? Então, alguns pacientes têm uma estabilização de doenças muito importante com isso daí também, né? Maravilha. E aí, quando a gente fala de dieta saudável, de comida de verdade, a gente recai numa outra dúvida que é com relação ao consumo de carne. Então, as orientações tradicionais são sempre de a gente restringir ao máximo. A gente vê assim, não passa um dia que alguém não me marca em um post de algum famoso, de algum lugar, dizendo assim, olha, tu tem que comer X gramas de carne por dia. E quando você vai ver essa quantidade, assim, se você dividir isso por refeição, acaba sendo praticamente 10 gramas de carne em cada refeição, e olhe lá, é muito pouco. Então, existe essa noção, né? Assim, se você procurar no Google, comer carne demais, proteína em excesso, a primeira coisa que te aparece é a relação com a doença renal. Então, Sim. como é tu especialista nessa área, eu queria entender um pouquinho de onde que esse mito surge, ou se não é um mito, de repente faz mal e a gente está aqui comendo carne e está colocando nosso rim em risco. Então, eu queria ouvir um pouquinho de você a respeito disso. Tá. É, o paciente saudável, né, e quando eu falo saudável, é o paciente que se preocupa pelo menos com quatro pilares, que a gente pode até expandir, mas é o paciente que Tá. se hidrata adequadamente, né, bebe água de forma a não deixar a urina muito concentrada ao longo do dia, respeita a sede, né, evita de ignorar a sede, porque nesse dia a dia nosso de estresse, de trabalho, se você sentiu sede ali, você não pôde beber água naquela hora, às vezes você inibe sua sede e fica sem se hidratar, né? Então, paciente que hidrata bem, que se alimenta de forma saudável, paciente que dorme bem, né? Que repousa e que faz atividade física, né? Ele tá assim, a princípio, fazendo o melhor para a saúde que ele poderia fazer, né? Então, esse paciente que não tem nenhuma doença tal e ele se preocupa com esses quatro pilares, muito dificilmente ele vai ter problema. Eu falo muito dificilmente, tá? Porque não existe comprovação nenhuma que esse tipo de paciente saudável tenha algum grau de lesão renal por ingestão de proteína, né? Quando a gente vai analisar aí as estatísticas de pacientes que perderam o rim, não existe excesso de proteína como causa, né? Existem as doenças crônicas, tá? Então não existe isso daí, tá? Quando a gente vai olhar os pacientes que estão já com um grau de perda renal, tá? Então, quando a gente está falando agora de pacientes doentes, né, que tem um grau de disfunção, o que que seria esse grau de disfunção? Abaixo de 30%, né, a gente considera estágio 4 de disfunção renal. E esse estágio 4, o organismo já começa a ter sintomas, né? Onde a anemia já se torna mais pronunciada, a doença óssea já se torna mais pronunciada, e o fósforo começa a se elevar e tem distúrbios hormonais e tudo mais. Então, nessa fase, é uma fase que a gente costuma orientar já uma redução da quantidade de proteína, tá? Mas é uma redução, não é que a proteína fez mal pro paciente. Uma analogia muito boa é um paciente que tem problema cardíaco e você manda ele correr em volta do quarteirão, né? Não é que correr em volta do quarteirão dá problema no coração, mas um paciente que já tem um problema grave no coração, se você submetê-lo a um estresse acima do que ele dá conta, ele vai descompensar, tá? Da parte Entendi. dos rins é muito parecido. Então, pacientes que têm uma doença renal crônica mais avançada, né, eles vão perder aí a capacidade de metabolizar a proteína de forma adequada. E eles podem subir a ureia, né, e ter aí consequências com relação à dieta, tá? E aí, esse paciente, então, ele vai precisar de um acompanhamento, né, para ele ter as quantidades exatas de proteína que vão caber dentro da dieta dele. Exatamente. Mas assim, de longe, essa quantidade ela se assemelha à radicalização de chegar a 0,3 gramas por quilo ou 0,6, né? Em alguns casos a gente reduz para 0,8, né? E vai acompanhando, tá?
Mas Tá, que são seria o casos de. mínimo de proteína, né? A gente chegou no. Porque se você reduzir demais proteína, aí tem outro ponto, né? Se a gente falando de pacientes que já têm doença renal crônica estabelecida, grupos que fazem dieta hipoproteica, ou seja, uma quantidade de proteína menor do que esse mínimo, eles progridem mais rápido, a doença deles avança de forma mais acelerada, né? Então, a gente já sabe já que proteína é importante para o renal crônico, tá? É importante Certo. desde as fases iniciais. Então, uma dieta com pouca proteína é extremamente deletéria para eles. E nos casos avançados, né? Nos casos avançados, há muita proteína, ou seja, acima de um grama ou 1,2 ou 0,8. Existem algumas recomendações, principalmente no KDIGO, né? Que é acima de. A gente deve tentar manter em 0,8 para esses pacientes estágio 4 para baixo, né? Certo. E é isso. Maravilha. E aí, assim, com relação a pessoas saudáveis, existe na literatura algum máximo de proteína que a gente consiga consumir ou ainda nenhum estudo encontrou esse patamar? Que tenha um estudo que eu posso te dizer o seguinte: o máximo, né, é o que a pessoa dá conta, né? Na verdade, se até a pessoa alcançar a saciedade, né? Se um paciente tem uma vida saudável, tal, e ele gosta de comer carne, né? Qual que é a quantidade que ele pode comer? A quantidade em que ele se saciar, né? Ele não tem nenhum problema de saúde, então come quando tiver fome, né? E até acabar a sensação de fome, né? De Acho que fome. eu não sei, eu até tentei chegar, ver alguma quantidade, tá? Mas assim, uma coisa que quebra um pouco esse mito também são os pacientes fisiculturistas, né? É Que isso que eu ia alguns falar. Tem vários exames, né? Assim, vários estudos feitos com grupos que são fisiculturistas e eles chegam a consumir 3 gramas de proteína, 4 gramas de proteína, às vezes 4, até além disso, e sim. sem que tivessem nenhum problema, né? E se realmente esses pacientes tivessem problemas por consumir essa quantidade de proteínas, né? A gente teria aí no, nos consultórios, né, abarrotados de fisiculturistas, né? Quando chega algum caso de fisiculturista no consultório, a gente sabe que foi, na verdade, alguma substância extra que usou, né? Tipo anabolizante ou algum diurético que acabou causando uma nefrite intersticial, alguma coisa do tipo, tá? Mas por Entendi. carne, por alimentação de verdade, né? Proteína Por ter comido de muito bife a carne, cavalo, como o doutor José Neto fala, né? não existe isso, né? Isso aí não há evidência nenhuma sobre o malefício disso, tá? Que massa, bom saber. E uma dúvida é com relação à pedra nos rins. Então, porque eu queria entender primeiro o porquê que isso acontece, por que que há a formação, se tem vários motivos ou geralmente um só, e se pessoas que têm pedra nos rins podem fazer uma dieta com mais proteína. Bom, pedra nos rins, existe uma discussão se é uma doença ou se é uma síndrome, uma manifestação de vários problemas, né? Na verdade, a gente sabe que tem várias causas, tá? Mas uma das causas que tem mais crescido, vou falar das menos comuns primeiro, né? Tem algumas doenças genéticas que o paciente elimina uma substância, um tipo de aminoácido na urina, que por algum defeito de metabolização, ele se acumula, né? E a solubilidade é muito baixa. E porque a solubilidade é muito baixa, começa a formar cristais, né? E esses cristais, eles vão se grudar ali no túbulo coletor do rim e provocar o cálculo renal, tá? Alguns pacientes também, a grande maioria agora, são pacientes que têm o que a gente chama de síndrome metabólica, né? São pacientes que estão acima do peso, que têm ácido úrico alto, colesterol alto, pressão alta, diabetes. Esses pacientes, eles têm uma chance aumentada de produção de cálculo renal por várias causas, né? Por aumento da excreção de ácido úrico, por aumento de oxalato,
eles têm redução do nível de citrato na urina. O citrato é uma substância protetora, né? Já o cálcio, o ácido úrico, eles são promotores, eles facilitam a formação de cálculo renal. Mas cálculo renal, Jade, só se forma se a pessoa ingerir pouca água, né? Então, Tá, que é outro assunto que eu ia te perguntar. Você viu que eu bebo água aqui o tempo todo, então eu quero tirar algumas dúvidas com relação a isso também, depois que a gente falar dos cálculos renais. Então, assim, é condição, né, fundamental o paciente ingerir pouca água, tá? Na verdade, sim, se o paciente ele ingere uma quantidade de água adequada, tá? O que eu digo que é adequado é o seguinte: se você já quiser falar nisso agora, eu entro, senão a gente. Vamos. Não, a dúvida é assim, eu bebo água o dia inteiro, da hora que eu acordo até a hora que eu vá dormir. Então, eu queria saber se existe um mínimo que a gente deva, ou se os sinais de sede são suficientes, porque eu já me preocupei que eu vi gente falando aqui, eu não sinto sede, posso ficar dias sem beber água. Então, eu já vi que os sinais de sede não dão certo para todo mundo. Então, eu queria saber se tem um mínimo e se tem um máximo também, por exemplo, de você tomar muita água e de repente está prejudicando o teu rim porque tá fazendo ele trabalhar demais. Existe algo nesse sentido ou não? Sim. Então, bom, você deu boa notícia aí para mim e para os seguidores todos aí, né? Se você bebe água o dia inteiro, então o ideal realmente é você beber água, né, a intervalos regulares, tá? Eu falo o seguinte: quando a gente dorme, a gente tem as perdas insensíveis de água, que são perdas que a gente tem pela pele, pela respiração, pela formação das fezes, né? Então, isso daí é muito. Você fica 8 horas se desidratando, né? O horário crítico para você começar a se hidratar é em jejum mesmo, né? Ao acordar. É uma boa hora para você já começar a se É a hidratar. primeira coisa que eu faço é beber água quando eu acordo. É incrível. Exato. Isso aí é muito importante, tá? Muito importante não só para os rins, a gente tem efeito disso aí no funcionamento do intestino, na lubrificação das articulações, na melhora do sistema imune, né? São muitas as atuações, as implicâncias de se hidratar logo cedo e ao longo do dia. E uma regra, assim, interessante para as pessoas que não têm o hábito de ingerir água, né? É monitorar a cor da urina, né? Quando a gente acorda, a urina ela é mais amarela, mais escura, tem um cheiro forte. Então, depois de dar essa primeira hidratada, dali a 1 hora, 2 horas, ela tem que ter clareado. Se a urina não tiver clareado o suficiente, dali a 2 horas ou um pouco menos, você pode novamente fazer uma nova hidratação, né? Um copo ou 2 copos, né? Cada pessoa tem uma necessidade. É impossível virar e bater um carimbo e falar: todo mundo tem que beber 2 litros de água, porque a perda insensível varia de muito de pessoa para pessoa, né? Então, se a pessoa faz atividade física, se é homem, se é mulher, se é mais novo, se é mais velho, então isso varia demais. Então, começar a hidratar cedo, se hidratar a intervalos regulares, a cada 2 horas, por exemplo, ou a cada 3 horas no máximo, né? Observar a cor da urina, se tiver amarela, aumentar a hidratação do próximo período de hidratação, né? E é interessante, assim, fazer essa hidratação no período de vigília, né? Porque se você ficar bebendo muita água próximo da hora de dormir, você vai acordar à É, noite que é e um. vai prejudicar seu sono e tudo mais também, né? Então, Exato, eu tento me hidratar mais durante o dia e geralmente eu paro à noite, mas como eu tô fazendo live esses dias todos à noite, me dá muita sede, então eu continuo bebendo. E aí termina a live e bebo mais um pouquinho. Então essas noites eu tenho acordado pelo menos uma, duas vezes para ir para o banheiro. Aí eu já vejo que prejudica um pouco o sono. Então o ideal, eu sempre procuro parar um pouquinho antes de dormir. Tem um mínimo de hora assim que de repente faça sentido para que você evite ficar acordando de madrugada? um mínimo de não, não, aí Tipo vai assim, ter uma que ser. antecedência, tipo 2, 3 horas antes, para você ver se não para, para ver se não vai ao banheiro à noite. Eu acho que duas a 3 horas antes é uma boa dica, mas isso é muito individual, Jade. Isso é muito individual, porque tem gente que toma e já tem vontade a seguir, e às vezes demora um pouco para outras pessoas, tá? Isso é a pessoa vai ter que
Vai ter que observar, experimentar né? e observar, exatamente, né? E aí, quando a gente está falando de bebida aqui, eu queria saber se tem alguma bebida que traz um impacto negativo para os rins. Ou, por exemplo, cerveja também serve igual água? Vai hidratar da mesma forma? Suco também pode? Ou tem que ser água mesmo? O melhor líquido é água, né? Quando a gente fala em hidratação, a gente sempre considera como o prioritário, o principal é a água. Obviamente, se a pessoa toma chá ou toma café, né? Ou alguns outros líquidos, principalmente não açucarados, né? A gente considera também. O que realmente é ruim, inclusive tem alguns estudos de associação com maior risco de doenças, né? São as bebidas gaseificadas, né? Refrigerante, principalmente os açucarados, que aí realmente não é interessante, não. É claro que, como na nutrição, são só estudos epidemiológicos, né, observacionais, né? Certo. A gente não, eu não consigo imaginar que faz bem tomar esse tipo de bebida. Então, realmente não é interessante. A água com gás tem algum problema ou é melhor que seja água normal? O melhor mesmo é água normal, tá? Porque a água com gás ela é carbonatada, né? E em alguns casos representa algum risco maior de cálculo renal. Mas isso daí ninguém vai beber água com gás como líquido preferencial, né? Toma em menor quantidade e tal. E mesmo assim, de vez em quando, né? Então, não teria um risco a princípio, tá? Eu percebi que esse diabo de água com gás é viciante, porque agora na quarentena, assim, eu chegava a comprar mais e comprava, vamos supor, 12 garrafas. Aí eu deixava aqui. Quando eu via as garrafas, eu tinha ido embora, porque eu bebo bastante água e eu gosto da danada da água com gás. Aí eu falei, quer saber, às vezes eu faço, eu paro por um tempo. Aí agora eu nunca mais compro o lote dela, o pack. Quando eu quero, eu vou em algum lugar, compro uma, assim eu fico bebendo mais água do bebedouro, porque eu percebi que eu fiquei viciada em água com gás. Mas assim, não é que ela seja ruim, mas o preferencial realmente seria água sem gás, né? A água normal. Maravilha. E quem come mais carne tem que consumir mais água para quem come mais proteína tem que consumir mais água ou isso indifere da dieta? Não, isso indifere da dieta, tá? Isso aí, a questão de consumo de água, ela vai depender muito aí da sede, né? E dos sinais de desidratação, né? Se a pessoa tá com a dor de cabeça, ou então boca seca, né? A urina mais escura, né? A urina com cheiro mais forte, tá? O que costuma acontecer, Jade, é quando a pessoa faz aquela conversão de uma dieta rica em carboidrato para uma dieta com baixo carboidrato, que a carnívora é uma delas, né? Então, quando o paciente faz isso, nessa fase de adaptação, ele deve ingerir mais água, porque ele geralmente tem uma queda dos níveis de insulina, né? E aí o paciente realmente ele urina bastante, expolia muito sal e água, e nessa fase, ingerir mais água ajuda a eliminar esses sintomas de adaptação, tá? Mas isso geralmente é no começo. Depois de Na que o gripe low paciente. carb, né? Exatamente. Depois o paciente pode ingerir normalmente como se, né, como antes deveria ingerir também, né? Mas Fizeram uma pergunta aqui que eu achei interessante sobre suplementação de magnésio. Eu acho que de repente abro isso para suplementação. Tem algum impacto dos suplementos na saúde renal? Assim, eu sempre digo que suplementação é algo muito individual e que, né, você não faz, simplesmente vai lá na farmácia e pega um de cada e sai suplementando. Tem que ter um porquê daquilo. Existe o risco dos suplementos, assim, de uso indiscriminado, trazerem problemas para os rins e do magnésio trazer problemas para quem já tem cálculo renal? não, suplemento para mim, tá? Na minha prática clínica, eu só utilizo para quem tem indicação clara que a gente consiga mensurar, né? Ou então, por exemplo, se um paciente tem um sinal clínico muito evidente de algo De que uma não é deficiência. de uma deficiência, né? Então, eu não tenho costume de suplementar magnésio, tá? Em alguns pacientes com cálculo renal, o magnésio, a gente pode fazer formulações de citrato de potássio, incluir magnésio também,
que ele ajudaria a evitar o crescimento e a formação de novos cálculos, tá? Com o magnésio, tá? Para alguns casos, e depois da gente ter feito um estudo metabólico, que é o estudo que define qual que é o motivo da formação daqueles cálculos lá, tá? Suplementos, de uma forma geral, então, eu considero assim, é para quem tem indicação. Por exemplo, um paciente idoso com sarcopenia, né? Ou seja, redução importante da massa muscular, né? E ele não consegue, através da alimentação, adquirir as necessidades, né? Então, assim, para paciente saudável, a não ser que ele tenha um indício, uma falha, né? E que a gente pode, talvez, assim, ajudar através da suplementação. Mas eu sempre priorizo a comida como fonte de todos os elementos, tá? Assim, é basicamente isso. Beleza. Fizeram uma pergunta, acho que ficou mais lá para cima, com relação ao ácido úrico também. É ele elevado, se isso leva à insuficiência renal crônica? O ácido úrico, né, ele pode ser elevado em algumas famílias com uma disfunção familiar, uma síndrome genética, que ele chega a níveis muito altos, tá? Acima de o valor normal para homem até 7, em alguns casos pode chegar a 15, né? Essas pessoas realmente têm um risco aumentado de não só de doença renal crônica, mas de eventos cardiovasculares, como infarto e derrame, tá? Então, nesses casos, realmente o tratamento tem que ser intensivo, tá? E não tem muita relação com síndrome metabólica, tá? A grande maioria, em termos de frequência que a gente observa, são pacientes que já estão com elevação da pressão, diabetes, pacientes que estão inflamados, com esteatose, com vários outros problemas, e o ácido úrico aumentado, né? Então, esses pacientes com ácido úrico aumentado, eles têm um risco maior de cálculo renal, inclusive, né? Então, são pacientes que deveriam entrar num tipo de dieta com restrição de carboidrato, tá? A gente fala que existe uma associação aí de proteína com ácido úrico, né? Mas o que a gente tem visto é que essa associação, ela é muito mais forte com a síndrome metabólica em si, com o consumo de álcool em excesso, né? E com frutose, né? Esses são aspectos que mais impactam o ácido úrico do que o consumo de proteína em si, tá? Beleza, ó, fizeram uma pergunta aqui interessante com relação a pacientes transplantados, se eles poderiam fazer a dieta carnívora. O paciente transplantado é um paciente muito peculiar, né? Ele faz acompanhamento no centro de transplante. Esse paciente, ele é um renal crônico a princípio, né? Ele pode já ter feito hemodiálise ou não. Tem alguns pacientes que eles são transplantados antes de precisar fazer hemodiálise. Então, pacientes que usam imunossupressores, tá? E alguns usam corticoide durante um período. O corticoide tem todo um efeito de desregulação no metabolismo, como alteração da glicose, alteração do colesterol, retenção hídrica, elevação da pressão, né? Então tem alguns aspectos, né, que chamam a atenção para a gente, que esse paciente merece um pouco mais de cuidado, tá? Se você. A pergunta foi se eles podem fazer carnívoro, né? Tá. A princípio não é proibido fazer carnívoro, tá? Mas é um paciente que, pelo fato de ele ser renal crônico, e quando a gente fala transplantado, tem que entender que, assim, é um espectro muito grande de pacientes. Podem ser pacientes que foram transplantados e estão com a função renal normal, né? Que o rim está funcionando 100%, e podem ser pacientes que já estão com um declínio importante do funcionamento renal, né? Então, a gente também tem que ver quais são as outras comorbidades, os outros problemas de saúde do paciente, né? Então, é uma pergunta que, para eu responder, teria que conhecer o caso, né? É muito. Tem muitas peculiaridades para poder responder, tá? É Mas, o que eu de uma sempre forma falo, se a geral. pessoa tem alguma coisa, já um diagnóstico, né, de problema renal, ela vai se beneficiar de um acompanhamento com um nefrologista, até de um nutricionista para acompanhá-la durante essa transição de dietas, né? Exatamente, exatamente.
Beleza. E aí eu queria que você falasse um pouquinho sobre câncer nos rins. Acontece também? Sim. O rim é. A gente tem alguns casos, né, de câncer no rim, tá? O câncer no rim, o mais comum é o carcinoma de células claras, né? E os pacientes que tinham esse tipo de câncer, né, antigamente, tinham uma relação muito grande com cigarro, né, e estilo de vida, tá? É o mesmo câncer, o mesmo fator de risco que também dá vários outros tipos de câncer, como pulmão, boca, esôfago, estômago, né, e bexiga também, né? Então, o câncer de rim, existem vários tipos, várias manifestações, né? Mas eu posso dizer que o principal fator de risco é o ato de fumar, né? E o que eu tenho visto atualmente também são pacientes mais jovens desenvolvendo câncer de rim, tá? Então, É a mesmo? gente. Por que será? Sim. Sobre a teoria do câncer, né, das causas, tem muitas, né? E principalmente essas questões de estilo de vida, eu acredito que estejam muito implicadas nisso, tá? Os oncologistas têm mais expertise nisso, mas muitas vezes eu tenho parceria com alguns, então às vezes o paciente chega no meu consultório com dor lombar, né? E quando a gente vai avaliar, a gente acha uma massa no rim. E aí, avaliando mais um pouco, a gente vê que é uma lesão maligna, um tumor, um câncer, né? E aí eu tenho que encaminhar, tá? Eu tenho casos aí de pacientes com 47 anos com câncer de rim, e que é uma faixa etária que há alguns anos atrás eu não imaginaria que eu pegaria pacientes tão jovens assim, tá? Eu pensaria que eu pegaria pacientes mais idosos, né? Na faixa de 60, 70 anos, mas tem sido cada vez mais frequente. E curioso, me veio essa dúvida agora porque eu nunca tinha ouvido falar. Sempre a gente escuta de câncer, mas nunca tinha ouvido falar de câncer nos rins. Eu fiquei perguntando aqui se aconteceria ou não. Sim. Interessante. E uma outra dúvida aqui, que acho que de repente ficou mais para cima, mas eu anotei aqui que achei interessante. Às vezes tem gente que fala assim: ah, eu tô sentindo dor nos rins. Até teve uma menina que começou a carnívora, ela me mandou uma mensagem: estou sentindo dor nos rins. Isso acontece quando a gente muda de dieta, quando a gente passa a ter uma ingestão mais de mais água do que a gente tinha antes? Existe mesmo dor nos rins ou não? Assim, dor nos rins, propriamente dita, né, dor renal, né? Existem alguns casos, geralmente, quando você tem uma obstrução ou algum crescimento dentro do rim. Por exemplo, um tumor renal crescendo, ele vai distender a cápsula e o paciente vai ter essa sensação, né? Geralmente, essa dor causa uma dor em peso, uma dor surda, de caráter mais contínuo, né? Uma dor, pessoal, uma dor chata, né? A dor que não vai embora, né? E é uma dor parecida com a dor de obstrução, por exemplo. Se algum cálculo, não um cálculo pequeno que desce e causa aquelas crises de cólica que a gente sabe muito bem, né? Já ouviu falar. Mas às vezes um estado de obstrução por um tumor ou um cálculo muito grande numa região do rim. Que provoca uma dilatação de uma parte mais setorizada do rim, tá? Outro tipo de dor que o pessoal chama de dor renal, mas na verdade ela é causada pela descida do cálculo pelo ureter, que é aquele caninho, né, que sai do rim e vai até a bexiga. A famosa cólica renal, ela é causada por isso, é a descida do cálculo, né? Então, nesse caso, o cálculo não está mais no rim. E é uma dor que é uma dor parecida com a dor de cólica menstrual, ou seja, é uma dor crescendo e decrescendo. Ela intensifica e melhora, né? E é uma dor muito forte. Quem já sentiu fala que costuma estar associada a náuseas e vômitos, né? A pessoa que fica pálida, com a pele fria e pegajosa. E a dor pode irradiar para a parte da frente. Nos homens, ela pode ir até o testículo, né? E na mulher, até os grandes lábios, né? Então, ela surge atrás, irradiando para a parte da frente. Essa é um outro tipo de dor renal, tá? Maravilha. Você falou um pouquinho de infecção urinária e eu queria voltar nesse assunto. Eu tinha muita infecção urinária de repetição.
Então, aí você vai, o tratamento é sempre via antibiótico. Eu queria saber o porquê que isso acontece, se é falta de hidratação, se tem outros fatores também que interferem. Quando um paciente chega com infecção urinária no nosso consultório, né, e a infecção urinária de repetição, fala: ah, eu tive mais de 4 episódios de infecção urinária no ano passado, tá? Infecção urinária é mais comum na mulher por causa da extensão da uretra, né? A uretra da mulher, ela é muito menor do que a do homem, ela tem cerca de 2 a 3 centímetros apenas, né? E essa uretra, ela fica ali na proximidade da região perineal, que é colonizada por bactérias que são do cólon, né? A principal causadora de infecção urinária, ela chama Escherichia coli, né? Que vem de cólon, tá? Então, assim, o principal fator é um baixo fluxo urinário. Então, uma mulher que bebe pouca água, né? E ainda segura o xixi. Não urina com frequência. Está com vontade de urinar e fica segurando. Então, essa é a principal. Acontecia muito porque eu trabalhava na rua e eu ficava entre uma audiência e outra. Aí muitas vezes eu não conseguia nem beber água e nem ir ao banheiro. Então eu tinha muita infecção urinária de repetição. Esses são os principais fatores, tá? É claro que quando a gente. Isso aí, se a gente resolver orientar e o paciente acatar a orientação, isso aí costuma resolver a grande maioria dos casos. Tem outros casos, né? Que são pacientes com diabetes, né? Pacientes com doenças da bexiga. A bexiga tem alguma malformação, alguma dificuldade de contração, né? Coisas que facilitam a estase, né? Ou a urina ficar parada na bexiga muito tempo, né? São fatores que a gente chama de anatômicos, né? Que facilitam ter infecção, tá? Maravilha. Existem algumas bactérias, né? Algumas bactérias da flora intestinal que elas são mais patogênicas, né? E existem aí alguns estudos, né? Claro que não tem ainda força de evidência muito importante, mas algum grau de evidência de usar alguns probióticos para melhorar a flora intestinal e reduzir a incidência de infecções, tá? Existem infecções que são relacionadas ao ato sexual, né? Então, muitas mulheres relatam que surge um episódio de infecção depois de uma relação sexual, e aí, em alguns casos, é até prescrito o antibiótico depois da relação, para alguns casos desses, né? É interessante depois da relação a mulher ou o homem ir ao banheiro, urinar, lavar, fazer alguma higiene ou não precisa? A mulher, ela deve sempre tentar levantar e urinar logo depois, tá? Essa atitude, ela ajuda a reduzir bastante essa infecção que é relacionada à atividade sexual, tá? Maravilha. Vamos lá. Acho que tem mais duas perguntas aqui que de repente dá tempo. A primeira que eu achei interessante é se a gordura das carnes de alguma forma vai prejudicar os rins. Não. De forma alguma, tá? A não ser que, se a gente for pensar um paciente que está acima do peso e a quantidade de gordura que ele ele ingere impede ele de perder peso, né? A gordura animal, puramente gordura animal, ela não prejudica os rins. O que prejudica realmente é o estado do paciente, né? Então, se aquele paciente permanecer com fatores de risco para doença renal, isso que vai prejudicá-lo, né? Então, você sabe, né, Jade? Então, o paciente está lá na carnívora, precisando perder peso, mas ele não consegue perder peso. Então, você vai rever a quantidade de gordura que ele está ingerindo, Ele ingere. né? Com Rever, certeza. tentar substituir para algumas carnes mais magras, né? E tentar persistir aí na mudança de estilo de vida e alcançar o ideal, tá? Mas a Maravilha. gordura propriamente dita, não. Maravilha. Outra pergunta aqui é se a carne vermelha aumenta marcadores inflamatórios. Pelo contrário, né? A gente tem visto aí alguns estudos mostrando que diminui os marcadores inflamatórios, né? A gente tem aí um estudo recente aí mostrando, a gente tem alguns antioxidantes aí
naturais, né? A própria glutationa, que é o principal, né? O que a gente tem visto é que a carne vermelha ajuda a tratar a inflamação, né? Então, os pacientes que estão muito inflamados, eles conseguem reduzir grau de inflamação utilizando a dieta carnívora, né? Que Então, é massa. justamente o contrário que a gente tem visto. Muito bom. E antes de a gente encerrar aqui, eu queria que você dissesse se está fazendo atendimentos online e onde você atende presencialmente também. Ah, sim. Eu atendo presencialmente na Nefroclínicas, tá? Que é um grupo de nefrologia aqui em Belo Horizonte, tá? Faço atendimentos também online, pela plataforma. No link aqui da minha bio do Instagram, tem um link para agendamento de consultas, né? A teleconsulta pode ser feita por lá também, tá? Na Maravilha. verdade, é a plataforma do Doctoralia, né? Que tem o link lá. Sempre que aparece alguém aqui que tem algum histórico de doença renal, eu falo: olha, já segue lá o Alexandre, conversa com ele, vê quais são as orientações, vai fazer teus exames primeiro, aí depois a gente vê em termos de dieta. Por enquanto, retira todo o lixo da dieta e começa a comer Isso. saudável. Esse é o passo um. Depois, Passo. dependendo dos teus exames, a gente vai acompanhar aí, ver se tem condições de tu fazer uma dieta carnívora ou não. Mas um paciente que já tem um histórico de problemas renais, né? Exato, exatamente. Maravilha. Tem chegado muitos pacientes carnívoros para você? Na verdade, não. Na verdade, eu tenho conversado, explicado para alguns e eles têm, assim, animado encarar uma carnívora, né? Então, Legal. porque é uma coisa relativamente que tem esses Nova. mitos e tabus, né? Que a gente tem que ajudar a desmistificar e tudo mais. Tem pacientes que realmente, no estilo de vida que eles vinham levando aí nos últimos meses e anos, né? A carnívora realmente se torna uma oportunidade, uma estratégia muito interessante, tá? Eu falei em estratégia porque você vai me corrigir aí e falar que ela pode ser um estilo de vida também, né? Sem Também. ser o menor problema. Mas é uma estratégia para algumas pessoas que é realmente impressionante o benefício em alguns casos, né? Com certeza. Doutor, muito obrigada. Depois eu vou reiterar aqui o teu contato lá para o pessoal te seguir. Quem não estiver seguindo ainda o Alexandre, já fica por dentro do conteúdo dele. Está sempre fazendo lives com outros profissionais também, esclarecendo essas dúvidas aí que vocês têm sobre saúde renal. Tá joia. Obrigado, Jade. Alexandre, brigadão pelo papo. Obrigado. Boa noite para Até mais. você, Boa brigadão noite. para o pessoal. Até uma próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigada a todos.